ten problem.
Convocaram para Lisboa. Reunimos em Lisboa 40 mil pessoas e a verdade é que ontem aqueles números foram engraçados. Porto! Estamos no Porto. A ideia de virmos para o Porto é para pegar naquela velha expressão de contas
à moda do Porto. E é por isso que estamos aqui no Porto com esta manifestação. Viva na prática muito antiga de pagar as mercadorias à chegada. Um bocadinho ao contrário daquilo que, por exemplo, se passa com a parte escolar, que é pagar a conta para as próximas e próximas gerações e condenar as escolas com contrato de associação, que custam menos ao Estado, 25 mil euros por turma ao Estado. São contas da moda do Porto e é essa a mensagem que nós hoje queremos aqui passar. Ontem o chefe do Sr. Ministro da Educação teve um excelente contributo para a nossa causa, porque dizia assim o chefe do Ministro da Educação, que caso não saibam, o Sr. Mário Nogueira, dizia assim: o custo por turma na escola estatal é 3.890 euros, desculpem, o custo por aluno é 3.890 euros, ele disse isso. E está certo. Multiplicando por uns tais 28 mil euros, dá um valor aproximado dos 105, 106, 107 mil euros. Mas depois diz que o custo por aluno na escola com contrato de associação é 4.522 euros. E esta é a parte, mais uma vez, da mentira e da manipulação de um homem que dirige a educação deste país. É alguém que mente! Contas à moda do Porto, contas certas, é isto que estamos aqui a fazer. E o que interessa agora mais é essencialmente o futuro. E o futuro que muitas comunidades estão a fazer neste momento é matricular as suas turmas já e agora. E em setembro o que vai acontecer é que não vai haver ninguém ir para as escolas que o Estado nos impõe. Vai ser um mês de setembro atribulado à conta da irresponsabilidade de um ministro e de uma secretária de Educação que são manipulados pela FENPROF, pelo Mário Nogueira, que nem contas sabe fazer. E hoje a Norte, como não poderia deixar de ser, estamos hoje aqui no Porto para mais uma vez, e há um domingo, sol, mostrarmos ao país, mostrarmos ao governo que estamos juntos e que não saímos daqui. E de uma vez por todas, se estamos a falar de educação, minha gente, aprendam a fazer contas, porque senão nós ensinamos. Nós custamos 25 mil euros, somos mais baratos 25 mil euros. Isto é público. Nós custamos 80.500 euros por turma, é público. Agora, o que nós não sabemos, o que a esquerda não quer que saiba e que não deixou que se fizesse uma auditoria, foi quanto custam todas as escolas. E sabem porquê? Porque eles têm medo. Sabem de quê? Todos nós sabemos. Da verdade. Nós somos mais baratos. Temos qualidade. Este processo todo, viram alguém deste governo ter uma palavra que fosse para aqueles que poderão vir a ser despedidos? Não! Não! É o respeito que este governo tem por pessoas que se dedicam àquilo que de mais importante temos na vida, os nossos filhos e os nossos alunos.
e nós não temos sido respeitados. Não temos, mas continuamos aqui. Nós não somos elite, nós trabalhamos, nós dedicamos, nós sacrificamos, nós temos qualidade e também pagamos impostos e, portanto, merecemos tanto respeito como qualquer um dos portugueses que trabalha e que se dedica e não temos tido uma única palavra e o total falta de respeito por nós. Uma palavrinha àqueles defensores da parte escolar. O Ministério da Educação paga quase 90 milhões de euros por aluguer daquilo que já foi seu. Das escolas que já foram suas. E este governo tem tanto ódio por 79 escolas que custam zero de manutenção a este país. Zero! O Sr. Primeiro-Ministro, aliás, secretário-geral do PS, no último congresso, acusou-nos de ser um lobby, defendermos um lobby. Nós defendemos o lobby da qualidade. Nós defendemos o lobby daquilo que é bom, da referência, das regiões, dos municípios, das pessoas. Aí nós somos lobby. Mas agora eu deixo um desafio. Porquê é que vocês não vão investigar os lobbies da parte escolar? Para onde vai o dinheiro dos nossos impostos? Nós não sabemos. Deixar uma última observação, que é a seguinte: nós que estamos aqui temos cara, temos rosto, temos nome, porque 25 de Abril foi há 40 anos e quando nós defendemos aquilo que acreditamos, damos a cara, não somos filmados de costas e disfarçados, porque podem não concordar connosco, mas temos a cara. Nunca ninguém nos poderá acusar. Portanto, acima de tudo, viva a liberdade! Viva! Viva Portugal! Viva! Caros companheiros de luta, eu vou começar com um pedido de desculpa. Um pedido de desculpa à Secretária de Estado. Um pedido de desculpa ao Ministro da Educação. Um pedido de desculpa ao Primeiro-Ministro, um pedido de desculpa aos portugueses. E pedimos desculpa porquê? Porque somos mais baratos. Desculpem, portugueses. Mas vou continuar a pedir desculpas. É que não só somos mais baratos, como temos uma qualidade acima da média. Não só somos mais baratos, como as famílias nos adoram. Não só somos mais baratos, como as crianças nos escolhem. Enfim, desculpem Portugal. De facto, alguém vai ter que pedir desculpa aos portugueses. Alguém vai um dia, e a história se fará, explicar aos portugueses como é que foi possível que escolas que há 20, há 30, há 40 anos prestam um serviço de altíssima qualidade à educação, um serviço de altíssima qualidade que ainda por cima é mais barato, que as famílias nos escolhem, e como é que é possível que de repente um partido em que nós acreditávamos,
um partido que foi uma base e um alicerce de democracia. Se cola uma esquerda radical e resolva terminar com as escolas com contrato de associação. Caros e caras portugueses, é evidente que nós não vamos desistir. Podem contar connosco para uma luta. Uma luta que vai conduzir certamente à nossa vitória. A senhora Secretária de Estado da Educação não tem a noção de onde se meteu. Eu podia agora aqui pedir a sua demissão, mas não. Vou fazer precisamente o contrário. Vou dizer, senhora Secretária de Estado Alexandra Leitão, tem que se aguentar no local, tem que se aguentar nesse fardo, tem que suportar o que fez e tem que arranjar uma solução, porque os portugueses lhe vão exigir. Todos nós percebemos que o governo se precipitou. Todos nós percebemos que estamos a servir de moeda de troca para qualquer coisa, mas sabemos que é mau. Todos nós sabemos que não merecíamos ser tratados assim. Acusam-nos de muita coisa, mas o que eu vejo é acusarem-nos de utilizarmos bem os dinheiros públicos para construir excelentes instalações, excelentes projetos, motivar os professores, ter bons resultados. Possa! O que é que querem mais de nós? É fabuloso juntarmos novamente aqui tantos milhares de pessoas. É fabuloso nós, contra tudo e contra todos, estarmos aqui. Não temos medo de ninguém. Eu costumo dizer muita vez que entre a espada e a parede, nós preferimos sempre a espada. Porquê? Porque somos escolas com contrato de associação. Porque temos a razão. Porque as famílias nos escolhem e porque nós lutamos por eles. O número é 25 mil euros por turma. 25 mil euros por turma que nós poupamos ao Estado. Mas notem bem, deixem-me terminar com estas contas. São 25 mil euros que este ano o Ministério quer aumentar em 400 turmas que vai destruir. São 10 milhões de euros que vai gastar a mais. Em vez de poupar os tais 32 milhões, como se os nossos alunos não tivessem custo do Estado, vai gastar mais 10 milhões de euros com essas turmas. Mas mais, vai mandar para o desemprego 1.200 dos melhores trabalhadores que este país tem. Isto vai custar mais 15 milhões de euros. São 25 milhões que a senhora Secretária de Estado, que o senhor Ministro da Educação, o senhor Primeiro-Ministro vai ter que pagar, porque vai pedir mais aos portugueses. Os portugueses vão ter que pagar mais impostos, porque se está a destruir do melhor que este país tem. Não há direito! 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 Vamos, vou terminar, nunca se esqueça, 25 mil euros mais barato, 25 milhões de custos acrescidos no próximo ano. O que vale é que as nossas escolas vão continuar a lutar por esta causa, vão continuar a lutar pela liberdade, vão continuar a lutar por Portugal. Viva Portugal! Viva! Defendemos o nosso país e somos patriotas, nós vamos acabar sempre como acabamos as nossas.
corações, honrando o nosso país, cantando o nosso hino. A escola somos nós e ninguém nos cala a voz. A escola somos nós e ninguém nos cala a voz. A escola somos nós e ninguém nos cala a voz. A escola somos nós e ninguém nos cala a voz. Viva a cidade do Porto! Viva as escolas com contrato de associação! Viva a educação! Vamos reunir, vamos ver novas ações para a nossa vida.